ano passado nós fizemos a primeira mostra de trabalhos acadêmicos. E nessa mostra surgiram duas pontes de dois grupos de alunos. Uma ponte de macarrão e uma ponte de palitos. E durante o semestre houve a ideia de, numa próxima mostra, fazer um concurso de pontes. E aí, entre macarrão e palitos, o grupo, que é o GRAP, o Grupo de Apoio à Pesquisa e Inovação, nós resolvemos fazer de palito, né? Nós criamos algumas regras e o concurso foi esse sucesso que está sendo hoje. Qual é a sensação de participar de um evento onde você consegue unir as teorias aprendidas em sala de aula e realmente construir uma ponte para ver o quanto ela consegue aguentar? Não, eu achei bacana essa participação porque, assim, a gente trabalha muito na prática e a teoria, agora a gente está adquirindo a teoria, né? E unindo essas duas coisas, a gente está vendo que está dando um resultado positivo, certo? Está sendo interessante. Bom, é um exercício totalmente prático. Eu penso que isso dá a oportunidade de a gente aplicar em prática o que a gente vê em sala de aula. Vários alunos participaram dessa atividade, foram 190 e poucos grupos, né, que participaram do concurso de pontes. A gente vê a felicidade deles de participar, o empenho que eles tiveram. Então é muito gratificante para todos os docentes envolvidos, para a coordenação do Núcleo de Engenharias e todos os alunos dos diversos cursos participaram. Então não foi só engenharia civil, engenharia mecânica, engenharia elétrica, engenharia ambiental, engenharia de produção, então todos eles estavam envolvidos. Como resultado, a gente percebe que os alunos estão dando muito mais valor àquilo que é dado em sala de aula. Eles estão percebendo que os assuntos ministrados, seja no sétimo semestre, oitavo, nono, ou no começo da grade, como física mecânica, resistência dos materiais, são assuntos extremamente importantes para a carreira profissional. Então, diversos deles aplicaram a teoria para a montagem dessas pontes. Seja na forma estética, eles tiveram que fazer o desenho do croqui, o desenho em maquete, enfim, né, desenho computacional, e depois eles tiveram que implementar isso num protótipo, que é um protótipo de 1 metro mais ou menos de tamanho, máximo de 1 quilo, e tem ponte que segurou mais do que 300 quilos de capacidade. Então realmente é um resultado assim, extremamente positivo. A gente na coordenação, né, todos os coordenadores envolvidos, os professores, a gente fica muito feliz, e para o futuro a gente já está planejando outros eventos. Por exemplo, ponte ao invés de mudar, de fazer com palito, vamos fazer com macarrão, vamos fazer outros eventos também com outras coisas práticas, para que os alunos a cada vez mais fiquem mais motivados de estudar as disciplinas e os conteúdos em sala de aula. Qual o objetivo de construir pontes de madeira utilizando palitos para os alunos? Já faz parte da tradição dos cursos de engenharia, basicamente no mundo inteiro, de se fazer modelos, né, com materiais estranhos ou alternativos para treinar a teoria. O macarrão é um deles, e no Brasil comumente se usa o palito de sorvete porque é um material que está mais próximo do aluno desde a infância, ele conhece esse material. Mas ao mesmo tempo que ele conhece o palito, ele não conhece a utilidade dele como estrutura. Então, para os cursos de engenharia, a gente usa esse material porque ele é muito difícil de lidar. É um material natural, ele é imprevisível, né? E a gente tem exemplos assim, de pontes feitas com esse material que aguentam 280 quilos, 250, né? Temos exemplos aqui mesmo que a gente já viu que aguenta 300 quilos, né? E são só palitos de madeira. E para o aluno isso é um desafio, para o professor é um outro desafio também tentar explicar esse fenômeno físico e geométrico da ponte, né? Então por isso que a gente escolhe palitinho de madeira.
Professor Marcos, qual a importância e a relevância desse evento na vida acadêmica dos alunos? Olha, a educação ela é feita não é só com teoria, é preciso a gente ter a prática. E o que esses alunos estão fazendo hoje é justamente mobilizar esses conhecimentos aprendidos em sala de aula na construção de pontes, na construção de vias, que serão futuramente feitas não em madeira, não em palito, mas com ferro ou com aço. E nada melhor do que colocar essas competências aprendidas em sala de aula na prática, e todos eles participando com esse entusiasmo, com essa alegria, fazendo realmente um aprendizado real.